elevadíssima. A minha é elevadíssima. E ainda bem que ela é elevada. Ainda bem que eu tenho essa autoestima que, de repente, não permite que algumas coisas me atinjam. Porque se eu não tivesse essa autoestima e acontecesse tudo que acontece comigo na internet, ou seja, se essas pessoas pegam pela frente alguém que não tem uma autoestima elevada, eu já não estaria mais aqui. Com esse deboche todo que eu sofro todos os dias, com esse, sabe, com esse hate, as pessoas tentando me botar para baixo o tempo todo, tentando me descredibilizar o tempo todo, eu já não estaria mais aqui. Então, eu acho que se deve a essa minha autoestima, que é super elevada. Eu acho que isso incomoda também as pessoas, porque não é todo mundo que tem essa autoestima, não é todo mundo que está sempre bem, não é todo mundo que está sempre rindo, não é todo mundo que está sempre de bem com a vida. Eu acho que isso acaba incomodando. A autoestima elevada acaba incomodando, sim, porque, pô, como assim ele está sempre se achando incrível? E eu me acho incrível, eu tenho uma autoestima super elevada e sempre tive, desde criança, assim, sempre. Não sei se isso vem do meu signo, o fato de eu ser um ariano, e o ariano se acha mesmo a última Coca-Cola do deserto. Então, eu tenho isso da autoestima ser muito elevada e até agradeço, né? Ou seja, ainda bem que eu tenho essa autoestima elevada, que eu acho que ela me blinda, ela me protege da maldade alheia, né? Ah, tem muita, muita possibilidade aos 35. Aliás, eu acho que eu me descobri e eu me conheci muito depois dos 30. Depois dos 30, e porque até os 30 eu era ainda, eu tinha uma cabeça de jovem, né? Aquela coisa de se explicar o tempo todo, por exemplo. Eu me explicava muito. Né? Eu vivia me explicando. Hoje, com 35, eu não quero explicar mais nada para ninguém. Eu acho que já passou dessa fase, já passou desse momento de ter que explicar, de ter que tentar agradar todo mundo, de ter que, convencer as pessoas. Não quero convencer ninguém a nada, sabe? É isso e é o que tem para hoje. Então, me descobri depois dos 30, eu acho que as pessoas que têm medo, principalmente da classe, da comunidade LGBT, as pessoas têm muito medo de completar 30 anos, porque, infelizmente, a gente pertence a uma classe que nos aposenta aos 30, né? Que faz a gente acreditar que com 30 a gente já é velho, a gente já não serve para mais nada, a gente não dá mais caldo. E dá sim, eu descobri muita coisa depois dos 30, principalmente em relação a sexo, por exemplo. Eu descobri modalidades e posições que até os 30 eu não conhecia e nem sabia que eu podia fazer e que eu poderia chegar lá, entendeu? Então, existem muitas possibilidades depois dos 30. Eu me sinto ainda possível de realizar e de fazer o que eu quiser com 35. Ah, não, vexame não é comigo, não. Não dou vexame. Tenho horror de vexame, tenho horror de barraco. Mesmo que a internet às vezes tenta encontrar para mim alguns inimigos pré-fabricados, né? Porque a internet fabrica os meus inimigos. A internet, como eu não tenho, elas criam para mim inimizades, né? Pessoas que... E eu fujo, eu corro disso tudo, porque realmente não me interessa barraco, não me interessa briga, vexame. Tenho horror disso tudo. Então, sou uma pessoa, nesse sentido, eu sou bem água com açúcar mesmo. Eu acho que o meu instinto ariano falha nesse momento, que o ariano é briguento, né? O ariano é vexatório, ele gosta de uma briga. Sou muito paz e amor, não uso o meu espaço para fazer vexame com ninguém, não uso o meu espaço para atacar ninguém. Você nunca vai encontrar um vídeo meu atacando alguém ou fazendo qualquer que seja maldade para alguém, porque essa questão do vexame não é comigo. E eu encaro isso como um vexame. De repente as pessoas me veem como um vexame, mas o que eu vejo como vexame, o que eu encaro como vexame, é isso, é a questão de fazer intriga,
Isso para mim é um vexame, isso para mim é vergonhoso, é pavoroso. Não me imagino fazendo um vexame desse. Eu não ligo para esse negócio de estética, de ruga, de envelhecer. Conheço tanta gente mais jovem que eu que nossa, já tá todo, não é mais original de fábrica, é boca colocada, é dente colocado, é, sabe, é uma testa que não se mexe. Ó, eu tenho minhas ruguinhas na minha testa e elas não me incomodam. Eu olho aqui no espelho e eu me aceito. A imagem craquela, a maquiagem craquela. Né, fica as marcas de expressão, mas eu não ligo para isso, sabe? Essa questão do corpo perfeito também não é uma questão minha, não me incomoda eu ter uma barriga, não me incomoda estar com uma papada, não me incomoda mesmo, assim, eu me olho, me aceito do jeito que eu sou, me amo. E sabe, essa coisa de, porque eu tenho certeza absoluta que 99,9% das pessoas buscam um corpo perfeito não é para si. É para os outros. Busca um corpo perfeito não é pela saúde, é para ostentar um corpo perfeito. Então eu não sou desse, não. Faço meus exames, vou no médico, tá tudo bem colesterol, tá tudo bem o açúcar, tá tudo bem o coração, a pressão. É isso que importa para mim. Essa é uma questão que não me escraviza, porque eu acho que as pessoas são escravizadas. Pela academia, porque são escravos, e não posso ter uma ruga, preciso ir, sabe, fazer um botox, eu preciso aumentar minha boca, porque minha boca com o tempo vai diminuindo, vai murchando, e as pessoas não sabem lidar com isso. Eu vejo pessoas que eu conheço, até tenho amigos até, que eu digo, puxa, que pena, tão bonitinho que era, né? Sem os procedimentos, e olha como é que a pessoa tá. E eu acho que essa questão da estética é uma cobrança muito forte também dentro da classe LGBT, pela questão de, ah, não pode envelhecer porque uma bicha velha não serve para mais nada, tem isso dentro da classe, né? Então há uma cobrança muito grande. Agora, não só dentro da classe LGBT, mas em todo lugar, e é uma coisa que você não tem para onde fugir. Porque se você faz plástica, a pessoa vai olhar para você, nossa, acabou com a cara, olha o que que ele fez, tá um monstro. E se você não faz, a pessoa fala, nossa, como tá enrugado. Principalmente eu que cresci fotografando, filmando e colocando na internet o que eu faço, as pessoas pegam uma imagem minha lá de 2008, que eu era um jovenzinho bonitinho, tentam comparar com o velho de 35 de hoje, claro que vão se assustar, é claro que vão ter um choque, né? E é um choque de realidade que incomoda às pessoas e não a mim. Eu acho que esse é o lema da bandeira LGBT, diversidade, mas eu busco muito pela diversidade, porque diversidade para mim é você ser diverso, é você ser diferente, você não se encaixar num padrão, numa estética, como eu acabei de falar, é você não se encaixar numa coisa que as pessoas querem impor para você. Então, isso para mim é ser diverso. E eu não vejo isso acontecer nem dentro da classe LGBT, nem fora, porque as pessoas não permitem que você seja diverso, sabe? Eu tenho pelos no braço e as pessoas falam assim: nossa, mas você se veste de mulher e tem esses pelos? Ué, isso não é diversidade? Qual o problema de ter os meus pelos? Qual o problema se eu quiser ter um sovaco cabeludo? Então, e essa cobrança vem da classe LGBT. Nossa, vai depilar esses braços porque você está vestido de mulher e não, sabe? E cadê a diversidade? Daí nessa hora não funciona. Então, eu acho que às vezes é um disparate, assim, sabe? Então, a diversidade para mim, eu só vou entender ela e me sentir diverso realmente, me sentir representado pela diversidade o dia que as pessoas me permitirem ser diverso. Ser diferente, ser fora do comum, né? Do que eles acham que é comum. Ah, eu acho que dinheiro é fundamental. Não sou demagogo, não romantizo a pobreza, porque a pobreza é triste. Eu não sou de uma família rica, mas também não sou de uma família que viveu miséria, que passou fome. Então, mas eu vejo muita gente, porque eu cresci num bairro pobre,
Eu estudei em escola pública e eu via crianças que estudavam comigo que não tinham as mesmas possibilidades que minha mãe me dava, que minha tia me dá, enfim. Então, eu não romantizo a pobreza, porque a pobreza é triste. Você falar que dinheiro não traz felicidade, uma obra, então me dá todo o seu dinheiro e seja feliz, né? Vai buscar a sua felicidade. Dinheiro traz, sim, felicidade. O dinheiro compra momentos de muita alegria, compra viagens incríveis, compra uma roupa bacana, compra tudo. Ele só não compra a saúde, mas ele pode também pagar um bom médico, um bom tratamento. Se você ficar doente, você não vai precisar ficar numa fila, você não vai precisar morrer numa fila de hospital público. Então, as pessoas que ficam romantizando a pobreza, eu acho isso péssimo, de dizer que o dinheiro não é tudo. O dinheiro é tudo, sim. Nós vivemos num mundo capitalista, onde você sem dinheiro você não vive, você não come, você não mora, você não abastece, você não tem absolutamente nada sem dinheiro. Então, é uma coisa muito importante. O dinheiro é muito importante. E eu valorizo muito o dinheiro, eu valorizo muito a condição e as possibilidades que o dinheiro traz de você ter, até mesmo você ter dignidade em algumas coisas, o dinheiro te proporciona. Há muita coisa me dá prazer. Muito. Eu tenho prazer, por exemplo, de viver. O prazer da vida. Eu tenho prazer de comer, eu tenho prazer de dormir, eu tenho prazer de acordar, sabe? Eu tenho prazer de ouvir música, eu amo música, eu tenho prazer de ver as pessoas que eu amo. Eu tenho. A vida me dá muitos prazeres, mas não é só esse prazer, por exemplo, sexual, prazer. Não só isso. Esse também é importante, óbvio. Mas os prazeres da vida. E eu valorizo cada um deles, porque se as pessoas tivessem essa noção, né, de que um dia tudo vai acabar, um dia tudo vai existir só na lembrança de algumas pessoas, eu acho que as pessoas não perderiam tanto tempo tentando prejudicar as outras e buscariam mais os seus prazeres, né, os prazeres da vida. Ah, mas daí a questão anterior, tem que ter dinheiro? Para muitos prazeres não precisa você ter dinheiro. Olha, eu acho demagogo também de alguns artistas que falam: "Ah, eu não pedi para ser famoso. Ah, eu não pedi para. Eu não imaginava. Ah, eu não esperava." Mentira. Eu imaginava, eu esperava, eu pedi sim. Então, quando vem o reconhecimento das pessoas, da mídia, da televisão, o simples fato de uma pessoa me abordar na rua para tirar uma foto comigo porque ela assiste os meus vídeos e eu sinto mãos trêmulas tocando nas minhas costas, eu sinto assim uma certa emoção das pessoas, eu vejo brilho no olhar das pessoas quando me encontram. Então, esse é um reconhecimento que eu pedi assim, que eu imaginava assim, que eu queria assim. E isso é bárbaro, isso é muito legal. Você ter reconhecimento das pessoas. O dia que eu me vi na televisão, por exemplo, eu me senti muito orgulhoso de mim mesmo. Quando eu me vi numa página de revista, sabe, uma revista importante do país, fazendo uma matéria ao meu respeito, isso é um reconhecimento absurdo. Sabe, tudo isso, um site de grande circulação, de grande impacto, de celebridades fazendo uma matéria comigo. Então, eu acho que isso tudo eu joguei para o universo um dia, o universo ele só fez me devolver. O universo só fez me trazer. Porque você colhe aquilo que você planta, o universo te dá exatamente aquilo que você pede. Então, por isso que às vezes eu vejo pessoas reclamando: "Ah, por que isso, por que aquilo?" O que que você está pedindo para o universo? O que que você está emanando? O que que você está jogando? Porque a boca fala, a Bíblia já diz que a boca fala o que o coração está cheio. Então, às vezes, só o fato de você desejar o mal para alguém é aquilo que o universo vai trazer para você. Porque não pense que o mal vai vir para a pessoa. Não, vem para você. A gente colhe o que a gente planta. E eu não planto tristeza, não planto raiva, não planto, sabe, maldade, mas de forma alguma, de forma alguma. Quando eu vejo alguém tentando fazer o mal para mim, a única coisa que eu falo é: "Meu Deus, coitada dessa pessoa." O fim dela acaba sendo triste, né?
O reconhecimento para mim é isso. Eu lutei, inclusive eu ouvi muito que quando eu parasse de imitar a Xuxa, nunca mais ninguém ia lembrar de mim, eu não ia fazer mais nada, porque a única coisa que eu sabia era imitar a Xuxa. E eu tive um puta reconhecimento mesmo depois de ter imitado a Xuxa. Eu consegui viralizar com o meme das divas. E, inclusive, nem o nome da Xuxa estava no meio, ou seja, nem precisei falar da Xuxa para viralizar. Então, as pessoas acabaram conhecendo o Rodrigo apresentador e muitas nem sabem do Rodrigo Xuxa. São pessoas realmente novas, assim, ou não, nem assimila, né? Nem liga uma coisa com a outra mais. E uma coisa eu falei na época: eu disse, olha, o dia que eu resolvi parar de imitar. Eu vou voltar, eu vou voltar, eu vou viralizar de novo. O Brasil todo vai me conhecer como Rodrigo apresentador. E foi o que aconteceu. Então, a gente é responsável pelo que a gente fala. O que a boca fala, o universo traz pra gente. Não tem jeito. Não tem jeito. Então, até se eu posso deixar um conselho, uma dica, cuidado com o que você fala. Porque ele vem, as coisas vêm. Eu ganhei bastante reconhecimento, principalmente das pessoas. As pessoas que me colocaram nesse lugar que eu tô hoje, de reconhecimento. Olha, orgulho eu tenho da minha trajetória. São 35 anos de vida, 22 fazendo aquilo que eu gosto, e não é fácil a gente fazer aquilo que a gente gosta. Até um termo esdrúxulo que eu vou usar, mas tem que ter culhão para você fazer o que você gosta por tanto tempo, porque as pessoas estão aí para tentar te atrapalhar o tempo todo, então elas não querem que você faça o que você gosta, porque geralmente elas não fazem o que elas gostam, né? Então tem aquele ditado que diz: as pessoas querem te ver bem, mas não querem te ver melhor do que elas. Então eu tenho um orgulho danado de toda essa trajetória. E principalmente, o meu maior orgulho é não ter nunca feito mal a alguém. Eu olho para trás, para minha história, e eu percebo e eu vejo que nunca eu fiz uma maldade para alguém. Eu nunca precisei prejudicar alguém para ter qualquer coisa, para ter até essa maquiagem aqui. Não precisei prejudicar ninguém. E pior que tem gente que até para ter uma simples maquiagem, ela faz uma maldade. Ela prejudica alguém. E eu não. Nunca prejudiquei ninguém, nunca fiz uma maldade para ninguém. Acho que é por isso que eu deito a cabeça no travesseiro, durmo feito um filho da puta, que eu não sei nem onde eu tô, acordo sem saber, nem lembro como é que eu peguei no sono, porque eu tenho uma consciência absolutamente tranquila. Então, o que eu me orgulho é isso, de ter chegado aos 35 anos sem ter feito uma maldade a quem quer que seja. Ele é uma faca de dois gumes, porque ele te traz muita sabedoria, te traz conhecimento, te traz maturidade. Eu com a cabeça que eu tenho hoje, ninguém me engana mais, ninguém me passa mais para trás, ninguém me bota mais medo, como eu tinha medos até a adolescência. Hoje eu me arrisco, que antigamente eu não me arriscava em muitas coisas. Então, o bom do tempo é isso, é a maturidade. Agora, ele é cruel, porque o tempo passa e a gente sabe que vai restando cada vez menos tempo aqui. A gente sabe que o corpo já não é mais a mesma coisa, a cabeça já não é mais a mesma coisa, vai traindo, a nossa memória vai traindo a gente. Mas isso eu tô falando já quando aos 70, não, ainda tô bem. E o corpo vai despencando, vai derretendo, vai perdendo colágeno, vai perdendo tudo. E você é muito cobrado por isso, pela velhice, pelo corpo que não tá mais legal. E a gente cansa de ver a mãe, alguém falando: nossa, olha o Roberto Carlos, era tão lindo quando era jovem, olha como tá velho, feio e tal. Então, assim, não deixa de ser uma coisa do tempo que a gente vai ouvir. E a gente ouve, eu ouço sempre isso. Eu ouço que eu tô velho, que eu tô acabado, que eu já não tenho mais idade para fazer o que eu faço, que eu deveria desistir porque eu já tô velho. Então, acho que essa é o lado ruim do tempo, essas coisas que a gente tem que ouvir, que o tempo traz pra gente, né?
Eu não tenho vergonha de nada. Nada, nada. Não me envergonho de nada do que eu fiz, porque acho que eu já fiz coisas erradas sem saber que era errado. Então, quando a gente não sabe que está fazendo coisa errada, a gente não tem do que se envergonhar. A gente tem que se envergonhar quando a gente comete um erro e sabe que está errado, né? Como eu mesmo já fiz coisas na internet que não foram tão legais, de pintar a cara, para parecer uma pessoa preta. Então, hoje eu vejo o quanto isso é um close errado. Mas na época eu não sabia que eu estava fazendo uma coisa errada, porque eu venho de uma geração de artistas na televisão que fazia isso e era normal. Eu vi a Angélica fazendo isso, eu vi a Xuxa fazendo isso, eu vi a Mara vestida de índia sem ser indígena, eu vi os Trapalhões pintando a cara do lado do Mussum fazendo isso, e na época podia ser engraçado. E até nos dias de hoje, até bem depois do que eu já fiz, eu vi Rodrigo Faro fazendo isso, né? Então, hoje eu não faria mais. Mas assim, não é nada que eu me envergonho, porque eu, realmente na época eu fiz sem saber que era uma coisa errada e não foi numa intenção de ofender. Assim como eu me sinto ofendido de ver, ofendido não, mas eu me sinto menosprezado de ver artistas que não são LGBTs, por exemplo, dando close LGBT, fazendo LGBT nas novelas, assim, estereotipando, fazendo a bichinha, sabe? Isso me incomoda. Então, aí eu imagino o quanto o blackface deve incomodar as pessoas pretas, porque eu me sinto estereotipado de ver um artista hétero fazendo um gay na novela. Até não acho legal o artista que não é trans fazendo uma mulher trans. Então, é isso, assim, mas da minha história, no geral, eu não me envergonho de nada. Acho que se eu fosse uma pessoa envergonhada, eu não teria feito metade das coisas que eu fiz. E desde criança, de subir nos palcos, de fazer, de acontecer. Então, eu acho que a vergonha, não, quando Deus distribuiu vergonha, eu faltei nesse dia. Não tenho vergonha de nada. Eu aprendi com a Dercy Gonçalves uma frase que diz o seguinte: envergonhe quem você quiser, mas nunca se envergonhe de você. Então, eu tenho certeza que eu já envergonhei muita gente, mas eu nunca me envergonhei de mim. Eu não tenho vocação para tristeza, mesmo, mesmo. As pessoas podem até achar que eu estou mentindo, porque o mundo é triste mesmo, né? Tem muita tristeza no mundo. E é claro que algumas coisas que eu vejo, como a guerra, como a fome, isso me entristece. Mas, no geral, não sou uma pessoa triste. Não compactuo com tristeza e não gosto de gente triste perto de mim. Não gosto de pessoas que vêm compartilhar comigo tristeza de jeito nenhum. Eu vibro numa energia muito positiva e eu estou sempre buscando ser alegre, feliz e levar alegria para a vida das pessoas. Eu busco isso o tempo todo e é uma luta diária, é meio que uma luta espiritual, porque você, num mundo tão triste, tão cheio de maldade, você está sempre rindo. E, por exemplo, eu começo o programa dançando, rindo, e termino o programa levando uma mensagem de alegria para a vida das pessoas. Quem é que faz isso? Se você liga a televisão, tá lá o Datena só contando tragédia, tá lá o jornal só mostrando guerra, tá lá não sei quem, sabe, fazendo fofoca da vida dos outros. Então, esse tipo de entretenimento que eu levo para as pessoas é alegria pura. As pessoas relatam para mim. Eu durmo mais leve ouvindo você. Eu pego no sono ouvindo a sua voz, porque você transmite uma coisa, uma tranquilidade. Quando eu estou comendo, eu boto você para ouvir, porque a digestão é perfeita. Eu acho que isso é uma alegria. E é uma das minhas principais alegrias. Olha, a mim não me assusta. É triste só na questão de quando você fica velho, você sabe que não te resta tanto tempo e a vida é muito boa. Como diz a música de Gonzaguinha, ninguém quer a morte, né? Só saúde e sorte. Então, eu acho que o único lado triste de velho, de ser velho da velhice, é isso, a finitude, né? Quando você vai ficando velho, você vislumbra a finitude, né? Acho que não é tão triste a nossa finitude como é triste você ver, assistir a finitude de quem você ama. As pessoas que vão ficando velha, que fazem parte da tua vida e vão ficando velha e vão se aproximando de um fim.
né? Desde um artista que você gosta, né? Você vê que ele já não tá mais com a mesma disposição, já não. Isso vai, a gente vai ficando meio tristinho de ver, mas o fato de ser velho, de ter pelanca, de ter ruga, de, sabe, ou cabelo branco, eu mesmo sonho com cabelos brancos e ainda com 35 anos não tenho. Eu achava que com 35 anos eu já ia estar um senhor grisalho para não precisar mais descolorir o cabelo e só tonalizar. E não tenho ainda os meus cabelos brancos. Então, a velhice não me assusta de forma alguma. Eu acho que essa é até uma coisa do ariano. Dizem que o ariano ele adora comemorar aniversário, né? Fazer anos de vida. Então, realmente, eu tenho um amigo que quando ele fez 30, ele entrou numa pira, numa depressão, numa crise existencial. E eu disse, mas que bobagem! 30 anos, a gente ainda tá com tudo, né? Olha, a solidão, ela não me apavora. Não me incomoda, eu até gosto de solidão. Já passei Natal sozinho em casa quando eu era adolescente. A família toda viaja para ir para casa de outros parentes para se juntar todo mundo no Natal. Eu nunca gostei disso. E gosto. E o pior é que eu gosto. Parece coisa de bicho, né? Um bicho que vive isolado, vive sozinho, assim. Então eu não tenho problema com a solidão. Inclusive, olha que engraçado, as pessoas têm muito mania de associar solidão com tristeza. E acho que já falei isso outras vezes. E a minha solidão, a minha solitude, ela não é triste, ela é uma coisa necessária para mim. Chega um momento que eu preciso estar conectado comigo mesmo e desconectado de tudo, do que eu faço, das pessoas, da vida, e é onde eu me conecto comigo. Então é uma solidão de reconhecer, de conhecer e de fazer essa limpeza no meu HD, de estar conectado comigo mesmo, só. E eu acho que isso acaba assustando. Outro dia eu estava num restaurante japonês que eu adoro ir e vou duas, três vezes por semana. E eu estava assim, pensativo, comendo meu sushi numa boa. Chegou uma menina, uma mulher, e disse: você está bem? Você quer companhia? Você quer sentar na nossa mesa? Eu olhei para ela e disse: não, não quero, eu estou bem, obrigado. Porque eu acho que as pessoas têm essa mania de ver uma pessoa sozinha, cabisbaixa, pensativa, comendo sozinha. É triste, é uma pessoa sozinha, uma pessoa que não tem amigos. Comigo não é assim não, sabe? Então acontece isso, das pessoas se preocuparem muito às vezes com a minha solidão e eu estar muito bem comigo mesmo, porque eu conheço gente que é rodeada de um monte de gente, vive com um monte de gente e não é feliz, é uma pessoa triste. Então solidão tem nada a ver com tristeza. Para mim é assim. Hoje eu não tenho medo de mais nada. Não tenho. É uma pessoa que já passou por tantas coisas que eu passei e tantas épocas. Não tenho medo. Durante a pandemia, por exemplo, o risco de morrer era tão grande, né, com a Covid e tal. E eu não tive medo de nada, sabe? Agora, quando eu era adolescente, eu tinha medo. Eu tinha medo de ficar careca, por exemplo. Porque na época as pessoas diziam, ah, com 17, 18, 20 anos, o cara começa a ficar calvo e fica careca. E eu sempre fui muito vaidoso com essa questão do cabelo e tal. Sempre tive muito cabelo. Então, foi um medo que me apavorou até os 25 anos, mais ou menos. Mas como eu tô com 35 e nem as entradas ainda eu tenho, ó, a linha do meu cabelo é reta, tá vendo? Parece de peruca mesmo, né? Aquelas perucas laces que é retinha, não tem nem entrada. Para um velho da minha idade, então é o medo que eu já não tenho mais, assim. Então acho que eu vou entrar ali para os 40, 50, cabeludo ainda. E não tenho medo, assim. Eu tinha medo de professoras, da diretora, tinha medo horroroso delas, assim, porque era um aluno subversivo. Hoje não tenho mais. Então, assim, eu até encontro de vez em quando elas na rua, que foram diretoras e professoras da escola que eu estudei, e eu vejo que hoje eu não tenho medo de mais nada. Com 35 anos, acho que aquela coisa de dormir no escuro, eu tinha medo. Hoje em dia não, hoje eu prefiro que esteja tudo escuro, né? Porque aqui em casa, por exemplo, no meu quarto, o pé direito alto e tem vidros.
Então já amanhece, e já clareia muito rápido, já entra uma claridade absurda no quarto. Eu reclamo, hoje em dia eu reclamo da claridade, eu quero escuro para dormir. Então, pensando bem, hoje não tenho medo de mais nada, mesmo assim, não sou uma pessoa medrosa de nada. Eu ainda eu considero o meu trabalho muito amador, de verdade. Não quero ganhar elogio, mas assim, eu olho às vezes e digo, ah, não tá legal esse cabelo, essa roupa não ficou boa, e a luz não ficou boa, e a câmera perdeu o foco, e que não sei o quê, ah, fez um barulho. Então assim, ainda considero amador e sempre busco estar melhorando. Agora, reconheço também o meu profissionalismo o meu sapato não tá no ângulo da câmera, mas eu tenho que usar um sapato. Pelo que eu acredito, eu tenho que estar usando o sapato, porque eu acho que vai fechar com o look e tal. Para que sapato se não estarem aparecendo? Eu tenho que usar um sapato. O cenário tem que estar milimetricamente, eu cuido muito. Então, assim, eu tenho certos cuidados, que a gente brinca, a gente chama, que é padrão Globo de qualidade. Sabe? Então eu busco um profissionalismo. Por mais que as pessoas não levem a sério o que eu faço, por mais que as pessoas debochem muito do que eu faço, por mais que as pessoas não acreditem em mim, eu levo muito a sério e busco ser um profissional naquilo que eu acredito, naquilo que eu sonho, naquilo que eu gosto de fazer. Olha, nesse negócio da perseguição é uma coisa que eu realmente não entendo muito bem. Não faz sentido, mas não faz o menor sentido a perseguição que eu sofro, né? Se você pergunta para as pessoas, eu até já vi respostas como: ah, mas ele mente muito. Tá, mas e se eu mentisse? O que que isso muda na sua vida? Por que que você vai ter ódio de uma pessoa porque ela está mentindo alguma história da vida dela? Não faz sentido. Ah, porque ele é muito arrogante. Tá, Luana Piovani tem fama de arrogante e não sofre metade da perseguição que eu sofro. Então também não faz sentido. Ah, porque não sei o quê, porque ele não trabalha, ele vive com a tia. Então, assim, os motivos pela perseguição não fazem o menor sentido. Então eu acredito muito no sentido de que as pessoas vão indo numa onda. Elas vão vendo outras pessoas perseguindo. Ah, eu vou perseguir ele também, mas ele nunca me fez nada. Se você for parar para pensar, o cara não me fez nada, eu não conheço ele, ele não me conhece, mas eu persigo ele, eu tenho raiva dele. Sabe, eu tenho que persegui-lo para, de repente, me sentir dentro de um grupo, me sentir aceito, me sentir visto, ter amizades. Eu não, realmente não sei. O que passa na cabeça de um perseguidor, de uma pessoa que persegue, de uma pessoa que, se você for ver os motivos pelos quais eles me perseguem, nenhum faz o menor sentido, né? Porque alguma coisa nele, no caso eu, nesse cara, é muito grande que eu não consigo suportar. Ou ele tem uma alegria muito grande que eu não suporto, ou ele tem uma vibe, uma luz, uma energia que não consigo suportar. Ou ele faz as coisas que ele ama e eu não consigo fazer as coisas que eu amo, então eu não suporto isso. Algo em mim é grande e eu não sei explicar, que acaba se revertendo nessa perseguição de pessoas que são frustradas com a própria vida. O problema delas não é comigo, o problema delas é com elas mesmas. Então, essa questão de perseguição é uma coisa que realmente não me apavora muito, não, viu? Não ligo para isso. Acho que os meus amigos, as pessoas mais próximas, assim, elas se apavoram mais com isso do que eu, né? Eu tenho amigos, por exemplo, que se afastaram de mim, porque como eu não ligo para perseguição, essas pessoas que perseguem, elas acabam indo para outros campos da minha vida, ou seja, os meus amigos. Começo a perseguir os meus amigos, né? Então, alguns não conseguem lidar, não conseguem ter estrutura para isso. Então, onde eles se afastam de mim, onde eles preferem não ser mais vistos comigo e preferem dar a impressão de que eles não se dão mais comigo, não falam mais comigo, não têm mais relação comigo, para justamente essas pessoas pararem também de persegui-los. Mas é uma coisa que não, realmente não me assusta, não me apavora e também não me diz nada assim.
Ah, eu sinto isso o tempo todo. Se deixar, eu sinto isso o tempo todo. Porque, mais uma vez, eu falo dos arianos, que são muito isso. Inclusive, o Rafa, que é o meu amigo, ele tem vários amigos que são do signo de Áries. Ele diz, é impressionante como vocês, arianos, pensam em sexo e pensam nisso e falam nisso o tempo todo. Então, é uma coisa que eu sinto muito, assim. Eu sinto muito tesão, né? E depois dos 30 mesmo, com 30 e poucos, eu descobri que eu sei fazer certas coisas que eu não fazia até antes dos 30, assim, no que se diz respeito ao sexo, né? Então, é uma coisa muito à flor da pele. Tem a questão do ariano ser assim, e astrologicamente, o fato de eu ser, por exemplo, Áries com ascendente em Leão, é duas vezes o elemento fogo muito latente no meu mapa astral, então, meu amor, é fogo puro o tempo todo. Então, sinto muito o tempo todo, e é um assunto que eu entendo bem, né? É um assunto que eu entendo bem. Agora, falando de um tesão no sentido figurado, tesão pela vida, pela, sabe, pelo meu trabalho, assim, as coisas que eu faço, o fato de eu estar aqui, olha, me maquiando, que daqui a pouco eu vou gravar alguma coisa, isso me dá um tesão danado de fazer a maquiagem, de fazer um cabelo, de escolher uma roupa, e de ligar a câmera, de gravar. Eu tenho muito tesão nisso. Insegurança eu não tenho. Eu já fui inseguro. Já fui, claro, que eu não nasci sendo essa fortaleza. Eu fui, já fui inseguro, já fui. Mas não tenho insegurança com nada. Acho que depois que você faz 35 anos, você percebe que você só tem uma única pessoa com a qual você pode contar, que é você mesmo. Então essa insegurança toda que a gente até tem, até a adolescência, de ser inseguro em alguns... Aliás, tem pessoas que seguem sendo inseguras, assim, tem pessoas que não conseguem deixar de ser inseguras até na fase adulta mesmo. Conheço vários, eu tenho alguns amigos que são bastante inseguros, mas eu não. Eu sou uma pessoa que eu tenho muita certeza de tudo, da vida, das coisas que eu quero fazer, sabe, de onde eu quero chegar. Então não tenho insegurança, não lido com a insegurança da mesma maneira que eu não lido com tristeza. Sentido figurado também, porque a preguiça de levantar para fazer alguma coisa, ou essa preguiça de fazer, não tenho preguiça, não sou uma pessoa preguiçosa, nunca fui. Eu sempre fui à frente, assim, tipo, quando o povo vê, já fui, já fiz, já entendeu? Então não sou preguiçoso. Agora, preguiça eu tenho de gente frustrada. Isso eu tenho uma preguiça danada, eu nem quero saber. Ah, Rodrigo, você tem que ver que estão falando de você. Não, mas eu não quero saber, mas não, nem me interessa. Isso é uma frustração da pessoa, entende? Então eu tenho preguiça de gente frustrada, não quero nem ver, sabe? Eu tenho preguiça de gente que levanta da cama e usa o seu tempo, o seu espaço para falar mal da outra, para menosprezar a outra, para debochar da outra. Eu tenho uma preguiça danada disso. Então a preguiça para mim é nesse sentido. Eu tenho preguiça de gente frustrada, eu tenho preguiça de frustração, de gente que tenta descontar no outro a sua frustração. Eu tenho preguiça disso. Ah, e o microfone para mim é um tesão também, é uma sedução, na verdade. Eu desde pequeno, eu sempre me senti seduzido pelo microfone. E ele é a minha arma, né? É com ele que eu luto. Eu luto pelo que eu quero com ele. Então, o microfone, ele me torna poderoso. Outro dia eu tava conversando com um amigo que faz drag queen, e ele disse, qual é o momento que você se sente poderoso? O que que faz você se sentir poderoso? Ele disse, a peruca. Quando eu boto a peruca, eu me sinto poderoso. Esse poder que a peruca te dá é o mesmo poder que o microfone me dá. Então, quando eu tô mesmo com o microfone de lapela aqui, ou quando eu tô lá no cenário com o microfone de mão, ali eu me sinto poderoso, ali eu me sinto realmente dono de mim, das minhas ações, me sinto vivo, me sinto útil, me sinto vivo, a palavra é essa. Então, o microfone é a arma mais poderosa minha, com a qual eu luto por aquilo que eu quero. E eu me sinto importante com o microfone. No melhor sentido da palavra, eu me sinto importante.
Nunca tive medo de recomeçar, porque enquanto houver vida, há sempre a chance de recomeçar. Enquanto houver o amor pulsando no coração, há chance de recomeçar. E eu não tenho medo de recomeçar quantas vezes sejam preciso, quantas vezes sejam necessária recomeçar. O recomeço também me seduz, o recomeço também me fascina. E eu já tive algumas experiências de recomeçar na minha vida. Recomeçar um trabalho, recomeçar uma nova jornada artística, recomeçar depois do fim de um relacionamento. Eu sempre busco recomeçar. E os 35 anos para mim é um recomeço. Eu encaro como um recomeço. Daqui 35 anos eu vou estar com 70. Então, eu espero estar aqui, recomeçando sempre. Os meus projetos, as coisas que eu acredito, as coisas que eu sonho. Porque como eu falei antes sobre a velhice, velhice é uma coisa que inventaram na cabeça das pessoas para limitar o tempo delas. Mas velho é aquilo que... O velho é aquilo que não se usa para mais nada, sabe? Uma coisa que está velha, você até joga fora, uma coisa que estragou, ficou velho. Mas a gente não. Quando a gente tem uma cabeça boa à frente do tempo e um sonho no coração, não existe idade. E eu espero vocês aqui, pelos próximos 35 anos.